Olá, a presidenta Dilma Rousseff visitou na manhã de hoje o Polo Naval de Rio Grande, no Rio Grande do Sul, onde estão sendo construídas as plataformas de exploração de petróleo P55 e P58. Vamos voltar a conversar com o repórter Paulo La Sálvia, que tem os detalhes sobre a visita da presidenta. Paulo? Malu, parte da visita da presidenta Dilma Rousseff aqui ao Polo Naval de Rio Grande foi interrompida por conta das fortes chuvas que atingem o estado do Rio Grande do Sul desde o fim de semana, inclusive a cidade aqui de Rio Grande. Neste momento, a chuva continua. A cerimônia também foi abreviada. Num rápido discurso de mais ou menos 6 minutos e meio, a presidenta Dilma Rousseff defendeu a nacionalização dos equipamentos que entram na montagem das plataformas, como por exemplo a P55 e a P58. Durante o PAC-1, essa nacionalização era de 65% dos equipamentos. Agora, no PAC-2, esta nacionalização chega a 70%. Isso permite, ao mesmo tempo, a geração de empregos e o desenvolvimento de empresas fornecedoras aqui no território brasileiro. Vamos ouvir agora o discurso da presidenta Dilma Rousseff aqui no Polo Naval de Rio Grande. Eu espero voltar aqui outra vez e fazer um grande discurso para vocês, explicando o porquê que isso é esse estaleiro Rio Grande, o estaleiro Quipe. São grandes oportunidades que esse país construiu. Tem uma pessoa a qual, ela não está aqui hoje, mas a qual, a essa pessoa, nós devemos esse estaleiro. É o ex-presidente Lula. Eu tive a honra de, com ele e a Maria das Graças Foster, chegar a uma conclusão muito sábia. Esse país não podia continuar exportando emprego e oportunidades para o resto do mundo. O que nós pudéssemos fazer no Brasil, nós faríamos no Brasil. E aqui estão vocês, que demonstram que isso não só é possível, mas que isso aconteceu. Milhões de reais foram colocados aqui. Esses milhões de reais vão servir para nós voltarmos a ter uma indústria naval de alta qualidade. Uma indústria naval que nasceu aqui no Rio Grande do Sul. Aqui, com essas plataformas que nós estamos produzindo, com essa quantidade de FPSO que vai sair dessa fábrica. Mas também, ela está no Nordeste, ela está no Rio de Janeiro. Uma porção de equipamentos que se usa aqui para fazer as plataformas e os módulos, eles vêm de outros estados do Brasil, vêm de Alagoas, vêm de vários outros estados. Aqui no Rio Grande do Sul, nós vemos nascer e crescer uma indústria naval. Eu estive aqui quando não tinha nada disso. Nada disso tinha. Era areia. Agora, ninguém acredita, mas nós temos, de fato, um dos grandes estaleiros desse Brasil, graças a vocês. E eu agradeço a cada um e a cada uma aqui presente. Um abraço do fundo do meu coração. E eu tenho certeza que o povo brasileiro, todo ele, tem muito orgulho do que vocês estão fazendo aqui. Um abraço e viva esse estaleiro! Viva o estaleiro Rio Grande! Viva o estaleiro Quipe! Viva os trabalhadores e as trabalhadoras desse país! Eles provam que quando querem, eles são capazes de desafiar qualquer obstáculo e fazer o que está sendo feito aqui. Um abraço do fundo do meu coração. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue na NBR, a TV do Governo Federal. Música.